uma avaliação testando um novo Volkswagen Nivus, modelo de lançamento da Highline top de linha, modelo 2021. Peguei um trecho da rodovia na estrada, aqui em Botucatu, para fazer um teste, até mesmo para fazer um teste testando esse veículo. Muito bom a sua punhadura, dirigibilidade, estou bastante confortável, o motor está suavemente trabalhando, direção elétrica muito precisa, muito bem equilibrada, trabalhada, muito macia, e isso trazendo um conforto para o motorista e os demais que estão a bordo também. Você ouve assim bem suave o trabalhar de rodagem, muito silencioso, bastante preciso está realmente a sua rodagem, a sua roda de aro 17, excepcional, a forma que a Volkswagen trabalhou nesse veículo, trazendo até mesmo um desempenho mais para o carro, sua motorização trabalhando num etanol de potência de 128 cavalos, muito forte, a 116 cavalos abastecido também na gasolina, e o seu torque de 20,4 kg força métrica a 2000 RPM, ou seja, o giro para trabalho, desempenho desse veículo, para você poder fazer uma conversão com segurança, o motorista e quem está a bordo, é muito preciso, porque não precisa trabalhar com rotações tão grandes, apenas 2000 RPM você já tem realmente um torque máximo, que é 20,4 kg força métrica, e um carro muito bem estruturado, feito pela, na mesma plataforma do Polo, plataforma MQB. A Volkswagen manteve essa plataforma devido à sua qualidade, foi feito os testes e viram que a construção para o novo Nivus, que é um SUV coupé, cairia bem em cima desse novo veículo, pessoal, e é um carro que está realmente bem equilibrado. Sua suspensão, estou fazendo o teste aqui, ó, passando em alguns lugares mais salientes, pessoal, e realmente está bem equilibrada a sua suspensão. Perfil 205/55, pneu bem alto, para dar até mesmo maciez na dirigida. Olha só, muito bom. Volante bastante macio, de boa punhadura. Temos um câmbio automático de 6 velocidades, elástico, muito bem escalonado. Olha só, estou dando um pouquinho mais de acelerado e ele realmente vem, dá uma puxada, muito forte realmente o carro, bem escalonado, e você não ouve as trocas de marchas simultaneamente. Então a Volkswagen está de parabéns, muito elástico está esse câmbio, muito bem trabalhado, de 6 velocidades. Lembrando que 6 velocidades também dá uma autonomia maior e desempenho também para o veículo, não forçando tanto o motor, porque tem câmbio, tem marchas para ser escalonadas, e bem elástico realmente. Ficou muito bem seguro esse veículo, pessoal. Está muito bem equilibrado, trabalhado. Olha só, vou estar dando mais um pouco de puxada. Olha, bastante forte mesmo na rodovia. Você vê que puxa e traz assim uma rapidez na hora que você só apenas toca no pedal do acelerador, te traz confiança, confiabilidade para quem
estão a bordo do veículo, sua rodagem, ó, bem tranquila, motor, você não ouve o barulho do motor, imperceptível, freio, também estou freando aqui para sentir, muito macio, trabalhando freio a disco nas quatro rodas. E temos também, pessoal, aqui é o volante multifuncional, você pode estar controlando, controle adaptativo nós temos, de distância e velocidade. Olha só, você pode estar controlando realmente por esse botão e ficando afastado, você pode controlar a distância do veículo à frente, ou seja, por um momento que você tiver que fazer uma frenagem, ele obedece devido o veículo da frente. Muito legal isso, traz uma segurança, um conforto realmente. Temos autonomia, sistema autônomo de frenagem, tá? Sistema autônomo de frenagem de colisão automático a 50 km por hora, ou seja, algum obstáculo, algum freio brusco de algum veículo à frente, se vier, pessoal, é interessante que o carro reconhece devido ao radar de ACC e ele faz esse trabalho, esse ajuste para você até 50 km por hora. Então, um carro bastante seguro, muito preciso. Está de parabéns a Volkswagen pela construção do novo Nivus. Gostei demais da avaliação desse veículo. Está top, pessoal. Olha só, bem equilibrado, muito macio. E eu espero que vocês tenham gostado também desse veículo. Deixa nos seus comentários, dá um like, se inscreva no canal para o crescimento do canal, tá, pessoal? Olha só, muito gostoso realmente. E lembrando a todos vocês que tem um sistema de conversão, sistema até mesmo de fadiga. Olha que legal. O sistema de fadiga para o motorista. O que seria esse sistema de fadiga ao motorista? Se caso o motorista está cansado e sai fora da faixa, ele faz a conversão, ele alerta ao motorista de adentrar novamente na faixa. Muito legal esse sistema. Cheguei aqui na Volkswagen, na V-Call, desde já agradecendo ao grupo gerente Henrique por disponibilizar deste veículo para nós fazermos o test drive para vocês aqui no canal. Muito bom está esse veículo, está de parabéns a Volkswagen. Até o próximo vídeo.